Olá, amigos da Net Mágicas, e vamos para mais um lançamento sensacional aqui na Net Mágicas. Hoje eu vou mostrar para vocês Pips Matrix, uma criação do genial Jay Keough. Para essa mágica eu vou usar 4 cartas de dorso vermelho. 1, 2, 3, 4 cartas, só que são de faces brancas. 1, 2, 3 e 4 cartas de face branca. E também 4 pequenos coraçõezinhos que eu vou colocar em pontos distintos assim na mesa. Vamos cobrir então 2 corações com 2 cartas assim. Mais 2 corações e 2 cartas assim. Observe. 1 coração. 1 coração. Passe mágico. Coração magicamente viaja para cá. Sensacional, né? Vamos juntar aqui. Terceiro coração. Esse aqui eu vou fazer diferente. Eu vou colocar assim, na palma da minha mão. Observe. Um, dois, três. Vou juntar os corações aqui, vou colocar eles enfileirados assim, em posições diferentes, e atenção. Olha que sensacional! E agora tudo isso pode ser examinado. Show de bola, né? Esse é Pips Matrix. Um efeito sensacional de criação de Jay Keough, um efeito excelente para close-up, principalmente para o dia dos namorados, tá? Ou se você está querendo conquistar alguma garota, esse é o efeito certo para isso. Se você não curtiu esse vídeo, já dê a sua curtida aqui. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, que sempre traremos lançamentos sensacionais como esse daqui. Grande abraço, fique com Deus e até a próxima.